Pra que esse sofrimento? Aqui é ciclismo raiz de verdade. Deixei meu Strava aí na tela. Acompanha meus treinos lá. Vai aparecer aí no cantinho o botão para se inscrever, se você não é inscrito. O vlog do canal, todos os vídeos dos nossos vlogs aqui. E também o último vídeo do canal para você assistir. Ah, desculpa a falta de ar. E se não deixou o like, deixa o like aí. Valeu!